Oi, turma do Portal da Música, tudo bem com vocês? Tudo jóia, tudo belezinha? Olha só, últimas semanas, últimos meses, você deve ter visto que uma música viralizou aqui no sul do Brasil. Simplesmente viralizou. Viralizou. Viralizou é o nome da música do Joel Carlo, Tom Fitch, da banda Corpo e Alma. Que nosso amor viralizou na sua mente. Você tá contrariando tudo que você sente. Uma que Para alguns, Joel Carlo é uma novidade no bailão? Não, não é uma novidade, não. Joel Carlo, que vinha apostando mais no sertanejo, inclusive essa música viralizou, ela tem uma levada lá no início da música ali, uma pegada do sertanejo, mas depois vira um bailão bem gostoso de dançar. Mas o Joel Carlo, é o que a gente sobre ele que a gente vai falar nesse vídeo, ele tem uma história marcante aqui nas bandas, na música do Sul. E tem músicas que fizeram e fazem sucesso até hoje, que talvez alguns nem saibam que foram gravadas na voz dele. E a primeira música que a gente vai destacar, das três que a gente vai destacar aqui, é a música Você Me Tira do Ar. Um hino, um clássico da música do Sul, que o Joel Carlo gravou lá uns quantos anos atrás, quando ele era bem novinho, na banda Champion. Você me tira do ar. O que é que você tem que me deixa tão fora de mim? Por que tem que ser assim? E a segunda música que a gente vai destacar aqui do Joel Carlo é um outro clássico, que é a música Tapa na Cara, que o Joel Carlo gravou durante a sua passagem pelo musical São Francisco. Nessa fase aí do São Francisco, nem o Fábio e nem o Paulinho estavam lá. Ocorreu aquela grande transição do musical São Francisco e o Joel Carlo conseguiu emplacar o hit Tapa na Cara com o musical São Francisco e ela fez muito sucesso. Que errou, foi um tapa na cara, um tiro a queima-roupa. Quando vi você beijando outra boca, sabia que beijava o cara errado. A última música aí das três que a gente resolveu destacar nesse vídeo, eu fiquei na dúvida, poderia ser direto ao assunto do Champion, Uma Noite Nada Mais, que o Joel Carlo gravou no Corpo e Alma? Isso mesmo, o Joel Carlo teve uma breve passagem aí no Corpo e Alma também, então essa parceria aí não é de hoje, mas eu vou destacar Amigo Cantor, que eu acho que foi uma música aí das mais recentes, que também tocou muito, que também foi gravado no musical São Francisco. Lembrando que o Joel Carlo também teve uma passagem aí pela banda Flor da Serra, e ele também teve uma passagem no Tchê Barbaridade, numa época em que o Tchê Barbaridade teve aquele estilo mais tchê, mais meio pop praticamente, era o Joel Carlo e a Carmen nos vocais aí do Tchê Barbaridade. Confira aí então, Amigo Cantor, a nossa terceira música de destaque. E para você, qual outra que marcou, que você curtiu, que você gosta e você lembra na voz de Joel Carlo? Amigo cantor, cante por favor o que eu fiz pra ela. Foi de coração, cante essa canção, tô na mesa dela. Gostaram desse conteúdo, desse vídeo? Então não deixe de deixar o seu curtir, o seu amei, o seu joinha. E no YouTube, não deixe de se inscrever no nosso canal Portal da Música. Até o próximo vídeo aqui do Portal da Música.